Cuya, galerinha boa, cuya. Hoje é dia 7, hein? Dia 7 do 4 de 2021. Ele tá indo pra aqui? Cuya pra cuya, em algum lugar do Brasil. Botando aqui pra dar esquentinho. Coisa na vida. Cadê esse jeito aqui, viu? E algum lugar do Brasil, papai. Cuya. Oh, yeah.